Pessoal, bom dia para quem já entrou. A gente está aguardando alguns minutinhos ainda para começar, tá? Então, mais uns 5 minutinhos até para ver se o resto do pessoal entra e a gente já inicia já. Bom dia, Jorge. Oh, Jorge está aí, professor. Tudo bem. Professora, não sei, professor Ivan, não sei se seu mic está fechado, mas eu não te ouço. Alô? Agora eu ouço. Beleza? Jorge mandou um oi no bate-papo do grupo aí. É, legal. Você fechou a porta do laboratório lá? Fechei. Passei a chave ali e botei um recado. Aula em Ah, legal. andamento. É, senão vai Sem entrar o. máscara, Covid. Isso é bom para o pessoal saber, viu? A gente estava dando aula esses dias todos sem máscara, porque o professor Ivan estava na casa dele e eu estou trancado aqui no laboratório, mas minha máscara está aqui. O CBPF está bem rigoroso com essa coisa de medida de segurança com relação ao Covid. Então, para a gente conseguir dar aula aqui dentro sem máscara, a gente combinou de ninguém usar o laboratório essa semana. Então, eu me tranco aqui dentro, coloco um recado na porta. O laboratório é limpo 2 vezes por semana. Então, para a gente não correr perigo. Mas fora do laboratório, dentro das instalações do CBPF, só de máscara. Por enquanto, ainda está tudo valendo aqui. Tem funcionado, né? A gente não teve notícia. Teve na semana passada, a gente soube que o Tobias Miklitz contraiu a Covid. Eita, Mas, Tobias. o Tobias, mas deve ter sido, com certeza foi fora, né? Mas já, enfim, foi um caso leve também, né? A gente não teve nenhuma notícia de muita gente, né, que teve nem casos graves, né? Sua imagem agora congelou, Xencareca. Careca, acho que caiu, né? Me ouve? Sim, voltou. Foi a rede do CBPF. CBPF Wi-Fi 2 que caiu. É mesmo? É, Que mas voltou, hora voltou. boa. A rede cabo está fixa ainda, porque o PC do lab ficou, mas meu celular caiu.
Mas agora caiu de vez? O celular ficou sem celular? Não, voltou. Agora estou com a câmera pelo telefone e o computador está logado via cabo. Acho que a gente pode começar, né? Eu acho que está muito sobrecarregada a rede. Ontem a gente teve problema de conexão. Ficou super lento. Deve ter muita gente aí ao mesmo tempo fazendo vídeo, né? E eles estão com uma central, né, ali no Oliveira Castro, os caras estão todos ali, né, coordenando. Beleza. Bom, vamos dar início à última aula do nosso curso de mageamento hoje. Sejam todos bem-vindos novamente. Eu estou com um pouco de dificuldade para ouvir vocês, porque hoje, para conseguir fazer os experimentos, mostrar o computador aqui, o software funcionando e o laboratório, estou logado pelo celular, então... Qualquer probleminha, se vocês pararem de me ver ou pararem de me ouvir, me interrompam. Josi, qualquer coisa, se eu sumir, me manda um WhatsApp, me dá um alô. Professor Ivan está com a gente hoje, uma honra, professor Ivan está aqui. Professor Jorge, da Federal do Espírito Santo, também esteve presente aí todos os dias no curso, está com a gente hoje de novo. Bom, a gente encerrou a parte teórica, a gente já entendeu... ou a gente já tem o que precisa para entender o ferramental do que está por trás de uma imagem de RNN, como é que a gente reconstrói essa imagem. A gente encerrou a última aula ontem visualizando alguns exemplos de imagens que a gente fez com esse equipamento aqui, algumas imagens que a gente fez na Alemanha, fábrica da Bruker, em colaboração com o pessoal da Universidade de Dortmund, laboratório do professor Dieter Sutter. Mas, essencialmente, eu mostrei alguns exemplos de técnicas baseadas naqueles fundamentos básicos que a gente viu, ou seja, técnicas baseadas em eco de spin, técnicas baseadas em eco de gradiente. A gente tem aquisições em 2D, aquisições em 3D. E o que a gente vai fazer hoje? Eu vou fazer um tour rápido aqui pelo laboratório com vocês, com o celular mesmo. Vou mostrar partes dos equipamentos aqui que a gente tem, para vocês entenderem mais ou menos o layout, como é que é, o que tem de engenharia por trás disso. E a gente vai fazer um experimento de fato. Eu coletei uma minhoca ontem no jardim do CBPF para a gente fazer uma imagem dela, mas eu fiz uma imagem ontem e de ontem para hoje ela secou bem, assim, porque ela morreu. Então, a gente perdeu bastante água e hoje de manhã eu peguei uma formiga e a gente vai tentar imaginar uma formiga hoje aqui. Totalmente do zero, então... É um experimento que tem muita adrenalina envolvida, porque ele pode dar certo, ele pode dar completamente errado e não aparecer imagem nenhuma, mas isso é uma aula real de física experimental, porque física experimental é assim, você faz 10 medidas, nenhuma dá certo, você faz mais 10, nenhuma dá certo, essa uma que você põe na tese, tá bom? Então, eu queria começar a aula de hoje, na verdade, apresentando o laboratório para vocês. Deixa eu só tentar trocar minha câmera de lugar aqui. Vocês estão vendo... Agora. Vocês estão vendo o nosso laboratório como ele é visto da porta. Então, esse é o hall de entrada do nosso laboratório. Os corredores do CBPF estão para lá. Ó. A gente está trancado aqui dentro, por isso que eu estou sem máscara. Tem um aviso aqui na porta. E esse é o nosso laboratório. O que vocês estão vendo logo aqui na frente é o nosso criostato. Ou seja, essa é aquela grande garrafa de café que o professor Ivan mostrou nos slides dele, onde está o banho de nitrogênio líquido, as camadas de vácuo, o banho de hélio líquido, outra camada de vácuo e o nosso magneto supercondutor. Então, esse bicho aqui pesa alguns quilos, eu não sei quantas centenas de quilos. Professor, você tem esse número na cabeça, quanto pesa um magneto desse aqui? Josi, ah não, o professor é palestrante, né? Ele pode falar, pode, não tem problema nenhum. Mas, como o professor tinha explicado, esse magneto, para ele não vibrar, ele está isolado do chão por um colchão de ar. Então, eu não sei se vocês vão conseguir ver aqui uma linha bem fininha que separa o pé do magneto dessa parte. Vou dar uma sacudida nele aqui, ó. Ele, na verdade, está flutuando. Então, esse magneto está flutuando num colchão de ar. A gente tem uma linha de ar comprimido
que abastece o laboratório, é responsável não só por fazer essa flutuação, mas para todas as outras funções que a gente precisa de ar comprimido, por exemplo, controle de temperatura, inserir e ejetar a amostra, isso é um procedimento que eu vou fazer aqui, tá? Então, a gente usa ar para diversas finalidades aqui. Então, a gente tem uma linha, a gente tem uma unidade de criogenia aqui que manda esse ar comprimido para a gente. Aqui, como eu tinha comentado com vocês, essa cerca de segurança que está no chão é a nossa linha de 5 gauss, ou seja, essa linha ela está pequena, ela está relativamente próxima ao magneto, porque esse nosso magneto é blindado. Então, ele está até escrito aqui, ó, premium shielded. Tá? Então, a gente tem blindagem. Então, sem essa blindagem, essa cerca de segurança de 5 gauss provavelmente ia passar aqui na porta, o que acontece lá no laboratório do pessoal da Alemanha. Eles têm um magneto não blindado. Mas, ainda assim, eu não posso chegar com o celular muito perto do magneto, mas eu posso mostrar o efeito do campo para vocês. Não sei se vocês estão conseguindo ver esse clips flutuando aqui. É o nosso sensor de segurança de campo magnético. Essencialmente, o dia que esse clips cair, significa que o nosso magneto deixou de ser supercondutor e aí a gente tem que abrir as portas e sair do laboratório. Beleza? Então, eu acho impressionante esse clipe flutuando aqui, não porque ele está flutuando aqui, mas porque ele se alinha com as linhas do campo. É uma certa quantidade de detalhe, eu não sei se vocês vão conseguir ver aí pela câmera, mas a inclinação do clipe muda, então a gente consegue exatamente desenhar as linhas de campo aqui, achar o centro do magneto. Enfim, é um campo muito poderoso, é um campo de 11.7 Tesla. Mas esse aqui é só o criostato. Na verdade, o cérebro do espectrômetro ele está aqui atrás. Então, a gente tem aqui essas duas baias, que são os nossos consoles. Então, aqui que está toda a eletrônica que controla pulso, que controla gradiente, que converte sinal analógico em sinal digital, tudo isso está aqui dentro. Então, a gente tem uma baia, essa baia aqui da esquerda, é a baia do espectrômetro, de uma forma geral, ou seja, aqui a gente tem os amplificadores de RF, a gente tem as FPGAs, a gente tem os distribuidores de sinal, todas as placas de circuito estão aqui dentro, e a gente tem um console separado só para os amplificadores de gradiente. Então, como a gente tem um sistema de microimagem e difusão, e a gente precisa de pulsos de gradiente muito intensos, a gente tem essa segunda baia aqui. Então, esses três amplificadores são os nossos amplificadores de gradiente. Vocês podem ver aqui, ó. A gente tem um gradiente de X, a gente tem um gradiente de Y e a gente tem um gradiente de Z, tá? Então, essencialmente, quando a gente está usando uma sonda de microimagem, fazendo experimentos de imagiamento, são esses amplificadores aqui que estão gerando os pulsos de gradiente. E é aqui que está uma das partes muito caras dessa engenharia toda, porque se vocês lembrarem lá das aulinhas, a gente precisa de pulsos de gradiente muito intensos para a gente conseguir resoluções muito pequenas. Então, para a gente atingir tamanho de aresta de pixel da ordem de dezenas de micrômetros ou, às vezes, unidades de micrômetros, a gente depende da intensidade do nosso pulso de gradiente, amplitude de G. E para ter grande amplitude de gradiente, eu preciso de bons amplificadores, não só muito potentes, mas muito limpos, tá bom? Para eu ter pulsos uniformes e pulsos muito bem controlados, para eu conseguir ligar e desligar pulso de gradiente muito rapidamente, tá? Então, essas duas baias aqui são as baias que guardam a eletrônica do console. A gente tem um compressor aqui, também funciona na parte de ar comprimido. A gente tem os filtros aqui atrás. Então, esse manômetro aqui é o manômetro que está mantendo o espectrômetro de pé. Então, ele está flutuando, controlado por esse manômetro de ar comprimido. A gente tem outra série de manômetros aqui. O sistema é bem complexo, vai ar para todo canto, a gente usa para muita coisa. Tá? Só para vocês terem uma ideia da quantidade de cabos, isso aqui é só o que está escondido atrás do console. Essa fio zerada toda, ela caminha por aqui, ela se liga a mais alguns módulos adicionais aqui, que eu já vou explicar o que é cada módulo desse, e eles se conectam tanto à sonda que está ali embaixo, eu já vou fazer uma imagem mais próxima um pouquinho ali da frente, quanto ao shin coil que está lá em cima. Então, vamos entender o que é isso. Lembra que o professor Ivan falou e vocês perguntaram, mas quantas bobinas adicionais a gente tem? 27, a gente tem 27 microbobinas. Pronto.
Essas microbobinas, elas fazem parte do que a gente chama de shin coil. Esse tubo aqui é o nosso shin coil. É por esse tubo que o tubo de amostra desce. Então, a gente coloca ele lá em cima, numa cama de ar comprimido, diminui o fluxo de ar, ele cai, até a hora que ele atinge o centro do magneto. E, quando ele está no centro do magneto, ele cai também no centro da bobina do probe. Então, o que entra aqui por baixo, que tem essa fiozerada toda conectada, é o nosso probe. Eu tinha colocado uma foto para vocês do nosso probe de microimagem, comentei que a Josi está trabalhando na instrumentação de um probe feito inteiramente pelo CBPF para fazer sinal de RMN, experimentos de RMN em microamostras, com circuitos microressonadores. Então, é aqui que esse probe se conecta. E aí, a gente tem uma infinidade de cabos, porque a gente tem um controle muito complexo. A gente tem cabos de RF para mandar e ler pulso de RF. A gente tem um cabo para cada núcleo que a gente está vendo. A gente tem cabo para hidrogênio. A gente pode ter um cabo de canal para flúor. Aí depende de quantos canais o probe tem, de quantos sinais a gente vai ler ao mesmo tempo. A gente tem um cabo para deutério. A gente tem esse cabão grosso aqui, ó, que é o cabo que controla os pulsos de gradiente. A gente tem cabo para identificação de sonda, cabo para heater, controle de temperatura, enfim. Essa cabaiada aqui faz parte do sistema. Tem mais alguns cabos aqui embaixo que não estão conectados porque eles são de outros probes. Eles são cabos que já ficam aqui. A gente não está usando para um experimento de imagem especificamente, mas que quando a gente vai trocar essa sonda e fazer outro tipo de experimento, a gente desconecta e conecta os cabos novos. Tá? Esses módulos adicionais aqui do canto. Esse aqui em específico é um módulo para quando a gente vai fazer RMN de sólidos, é o console do MAS, tá? É isso aqui que controla a rotação de amostra. Quando a gente faz RMN de amostra sólida, na verdade, a gente empacota num tubo muito pequeno e a gente precisa rotacionar essa amostra num ângulo que é conhecido como ângulo mágico para a gente anular efeito de interação quadrupolar e poder afinar um pouco mais a linha espectral, ou seja, a gente melhorar a resolução de RMN sólido, a gente rotaciona as amostras numa frequência de rotação muito alta, acho que é 14 ou 15 mil Hz. Então, esse módulozinho faz esse controle. Aqui a gente tem a BCU, que controla o fluxo de ar e a temperatura da unidade de uma forma geral. E, adicionalmente, e aí isso interessa para o nosso experimento, a gente tem essa unidade aqui. Isso aqui é um sistema de refrigeração à água. Então, esse nosso probe, na verdade, ele precisa ser refrigerado a água, então a gente tem um ciclo fechado de água aqui, são essas duas mangueirinhas. Essas mangueirinhas vão lá para baixo e se conectam no probe, e aí a gente consegue manter o gradiente frio enquanto a gente está ligando e desligando pulsos de gradientes muito intensos. Então, aqui vocês podem ver, não sei se estão conseguindo ver ou não. Não, porque eu estou filmando errado, agora vocês vão. Temperatura desejada 25, temperatura que ele está marcando 25, então está tudo ok. O sistema está resfriado. Aqui é a nossa bancada de laboratório. Com muito orgulho, bagunçada, porque bancada arrumada significa que ninguém está trabalhando. Então, bancada bagunçada significa que o laboratório está rendendo e o pessoal está vindo e a física está acontecendo. A gente tem nossos computadores aqui, a gente tem armário de química, a gente tem solvente, aí a gente tem gaveta com material de química, com vidraria, enfim. Esse é o nosso laboratório de RMN. E hoje a gente vai fazer um experimento nesse espectrômetro aqui. Vamos tentar adquirir uma imagem. Ah, rapidinho, eu esqueci. A gente tem um irmão menor desse aqui. Esse aqui é um espectrômetro de alto campo. A frequência do hidrogênio nesse campo aqui é 500 mega. E a gente tem um espectrômetro de bancada. Esse aqui é um mini spec. Então, esse aqui é um equipamento de RMN. Entre aspas, portátil, pode ver que ele está num carrinho. Então, existe um ímã aqui permanente, não é um ímã supercondutor, então não é um ímã muito forte, a gente pode chegar perto dele. Só que esse campo aqui é um campo de 20 mega, não é um campo de 500. Então, tem algumas vantagens e desvantagens esse trabalhar com frequências de campo diferente. A física muda um pouquinho, os efeitos de relaxação eles são afetados pelo valor do campo. Mas é um equipamento essencialmente que a gente usa hoje para pesquisa em petrofísica, e esse aqui em particular não faz imagem, tá? Isso aqui é só para medida de RMN padrão.
Então, tá. Uma outra coisa que eu queria mostrar para vocês, naqueles slides que a gente viu ontem, a mariposa que deu a vida pela ciência é essa aqui. Não sei se meu celular vai focar. Então, eu tinha mostrado para vocês, esse aqui é um tubo porta-amostra de 10 milímetros de diâmetro. Tá? Esse tubo porta-amostra, a gente posiciona a mariposa aqui dentro. Eu botei um calço no fundo do tubo para ela não encostar naquela parte arredondada do tubo. Então, tem que ser um calço não metálico, tá? E não magnético. Então, uma tampinha de teflon de um tubo desses aqui mesmo. Essa aqui é a minhoca que eu coletei ontem. Vou mostrar para vocês o que eu consegui fazer com essa minhoca já já. Fiz algumas imagens de um pedaço dessa minhoca. E essa aqui é a amostra que a gente vai tentar imagear hoje. Essa aqui é uma formiga num tubo bem pequenininho de 5 milímetros. Também com calço no fundo. É uma formiga que até 40 minutos atrás ela estava viva. Aí ela ficou em álcool isopropílico um pouquinho para morrer e deu a vida pela ciência. Beleza? Então, a ideia é essa. Eu vou botar o celular aqui na bancada de volta. E agora eu vou começar a compartilhar a tela do espectrômetro com vocês. E aí a gente vai entrar no hands-on finalmente. A gente vai ver o experimento desde o começo. Desde o momento em que eu pego um tubo daquele ali e coloco lá dentro e vamos tentar aquisitar uma imagem e torcer para que tudo dê certo. Deixa eu tentar compartilhar. Desktop 2. Beleza, acho que vocês estão vendo. Então, vocês estão vendo a tela aqui do meu computador, então. Deixa eu minimizar tudo por enquanto. Essencialmente, o software da Bruker para processamento de imagem, ele é o Paravision, um software bem famoso. A vantagem de se trabalhar com esse software é que ele tem dois tipos de interface, ou seja, ele fica muito complexo. Se você trabalha com pesquisa e desenvolvimento, eu quero programar a sequência de pulso, eu quero escrever, se eu quero criar física em cima de imagiamento para RMN, ele te permite esse tipo de recurso, ou seja, você pode trabalhar com esse software no modo avançado, mas o grande trunfo desse software é que ele é um software amigável para quem não é físico, para quem não é da área de exatas, para quem é da área de biológicas e quer se aprofundar e quer se tornar um técnico de RMN, ou quer conseguir operar, ou quer botar uma amostra dentro e conseguir fazer uma imagem. Então, ele é um software com uma interface bem amigável. Ele não é só um software de aquisição, ele é um software de processamento de dados também. A gente consegue pegar matrizes de dados de RMN medidos em outros equipamentos e processar aqui, abrir, ou seja, visualizar a imagem. Vários desses recursos a gente vai ver hoje. Então, esse software aqui, ele tem essa cara inicialmente. Quando você abre ele, ele te abre essa janela de estudos, né? Alguns termos aqui, na verdade, 95% dos termos aqui nesse software, eles são voltados para a área biológica, eles são voltados para quem trabalha com biologia, para quem trabalha com medicina, para quem trabalha com diagnóstico. Então, aqui, quando a gente vai criar um experimento e criar uma medida, esse experimento se chama estudo. E a nossa amostra se chama material, e aí a gente pode identificar tipos de materiais diferentes, a gente pode classificar biologicamente esse material. Então, ele é um software todo feito e pensado para quem é da área de biológicas. O que está por trás do funcionamento desse software aqui? O software padrão que controla o espectrômetro de RMN, que no caso da Bruker é o TopSpin. É esse softwarezinho aqui, com essa janela azul. Tá? Então, o Paravision é um software de aquisição e processamento de imagens, mas o que está por trás, controlando o funcionamento dele, é o software que controla o espectrômetro quando você está fazendo qualquer outro experimento de RMN que não é um experimento de imagem. Tá? Então, é por esse software aqui que a gente controla configurações de shimming, que a gente controla, por exemplo, temperatura de amostra. Então, a gente tem aqui, ó, a gente está com 296,8 Kelvin. A gente tem todo o funcionamento monitorado do espectrômetro controlado por esse software. As sequências de pulso, as bibliotecas de sequências de pulso são puxadas das bibliotecas desse software
Então, o Paravision, que é o software de imagem, ele é baseado no Topspin, que é o software que controla o espectrômetro, tá? As duas coisas funcionam juntas, por isso que ele está aberto nesse momento. Então, tá bom. Então, agora, a gente vai criar um experimento do zero, tá? Então, vamos começar como a gente faria aqui no laboratório, de fato, começando do zero. Então, a gente está sem amostra lá dentro, tá? Eu vou tentar deixar minha câmera aqui para vocês verem o magneto aqui do lado. Então, eu vou lá em arquivos, vamos criar um estudo novo, tá? Ele me abriu essa interface de estudo novo aqui. O que eu preciso saber? Eu preciso identificar esse meu estudo, então eu vou colocar aqui formiga. Eu sempre coloco, isso é um bom hábito, né, de práticas de laboratório, eu coloco no nome do meu estudo, do meu experimento, informações que vão ser úteis do ponto de vista de processamento de dados, de hardware. Então, o que é o mais importante que eu preciso saber aqui? No nosso caso, qual é o sistema de imagem que eu estou utilizando? A gente aqui só tem um sistema de imagem. Então, se vocês olharem aqui, ó, no sistema de RF, o nosso tem micro 5, 5 milímetros e micro 5, 10. Porque a gente tem duas opções de insert. Aquela bobininha que eu mostrei para vocês ontem, aquilo é o insert. É aquilo que gera os pulsos que excitam a amostra. Então, a gente tem um daquele para amostras em tubos de 5 e um daquele para amostras em tubos de 10. O que está lá no probe hoje é o de 5 milímetros. Então, a gente vai usar o nosso sistema, é o micro 5, o nosso shin coil, aquele tubo que desce ali dentro do magneto, tem as 27 microbobinas. Ele é esse aqui, então, isso aqui não tem nada que mudar, a gente só tem que escolher se a gente está usando o insert de 5 ou de 10, você precisa identificar. Eu coloco isso no nome, porque daí eu sei que tubo que foi que eu medi, então vamos criar um estudo aqui, formiga 5 milímetros, 2, porque eu já tinha um formiga 5 milímetros de uma outra formiga que eu fiz imagem. Vou colar isso aqui para identificação do material. Aqui, ó, olha as opções que ele tem. Aquela coisa que eu falei para vocês de ser um software voltado para quem é de biológicas. Então, eu tenho aqui roedores, primatas, outros que acho que é um pinguim que está desenhado aqui, ou material qualquer. Vamos deixar em material. Aqui está tudo certo. Criar. Pronto. O meu estudo foi criado. Eu posso agora clicar em Exam, ou seja, vamos examinar isso, vamos abrir esse estudo e a gente entra na interface do software propriamente dita. Então, o que eu tenho aqui? Eu tenho as minhas abas de navegação de estudo ou a minha aba de exame. Então, aqui está aqui a minha aba de exame, formiga 5 milímetros. Essas janelas aqui, que por enquanto não tem nada, são as janelas onde vão aparecer previews das minhas imagens. Então, quando eu rodo uma sequência de imagiamento, a gente vai fazer várias aqui, eu posso pegar um preview de um processamento dessa sequência, ou seja, ele me printa um plano só da imagem toda que eu aquisitei e coloca esses planos aqui organizadamente para mim. Ele coloca XY, XZ, YZ, coloca um corte aqui nesse quarto plano. Então, essa tela é uma tela de preview, é uma tela que a gente vê se o que a gente queria imagear estava dentro da região que a gente projetou, definiu uma região lá com campo de visão de 10 milímetros, é muito, é pouco, eu não sei. Eu preciso de um clique inicial para configurar a minha imagem e depois a gente vai para uma interface de processamento de imagem separada, mas também aqui dentro do software, tá? Essa aba aqui, que é a aba de instruções, é onde fica a minha lista de sequências de pulso. Então, antes da gente andar com essa nossa aqui propriamente, deixa eu mostrar a cara de uma dessa que já foi rodado algumas sequências, tá? Então, ela fica mais ou menos com essa cara aqui, ó. Essas três sequências são sequências que eu já fiz, são medidas que eu já aquisitei de uma outra amostra. Isso aqui é uma barra de status que me diz andamento, quanto tempo falta. Se eu tive algum problema de aquisição, ele me dá um warning aqui. Ou se a aquisição foi bem sucedida, ele coloca esse succeed aqui. E, para vocês terem ideia, isso aqui é um preview de uma imagem em 3D de uma formiga. Aí você vai olhar e fala, nossa, tá uma bosta. Não, tá mesmo. Porque isso é um preview em baixa resolução
de um corte, de um plano qualquer que ele pegou de uma imagem em 3D. A gente depois tem que pegar essa matriz aqui e reconstruir essa imagem em 3D e utilizar os recursos que a gente tem de processamento para criar aquele vídeo que vocês viram da formiga rodando lá na apresentação, tá? Mas isso aqui é muito útil para eu calibrar minha medida e, principalmente, prestar atenção nos detalhes de posicionamento de amostra. Tá bom? Então, vamos voltar lá para o nosso estudo Formiga 2, que a gente criou agora, que a gente vai começar ele agora. O que eu tenho aqui na minha esquerda, a gente trabalha muito nessa aba Explorer, então os resultados das imagens vão ficar aqui, e os protocolos disponíveis para eu fazer imageamento, eles estão aqui. Então, eu tenho várias pastas com sequências de pulso de imageamento, as sequências que são default, elas estão aqui nessa pasta métodos da Bruker, e olha só, eu já tenho uma cacetada de sequência. Algumas delas já não são nomes mais estranhos para vocês, porque flash a gente já viu, essa sequência é aquela flash low angle shot, é um gradiente de eco rápido, é uma técnica baseada em EPI. Eu tenho uma EPI aqui, padrão, aquela Eco Planar Imaging. Lembra que eu vou aquisitando espaço K em zigue-zague e eu uso pulsos alternados de gradiente para ler todos os ecos e construir uma imagem num shot só. Eu tenho aqui imageamento do tensor de fusão, DTI. Eu tenho um exemplo que eu mostrei para vocês, MSME, ou seja, que é multi-slice, multi-eco, que é aquele spin-eco que pode ter tempo de repetição variável, enfim. Tem uma infinidade de sequências de pulso aqui, e isso é só uma pasta. Tem outras pastas aqui, tem outros métodos, tem sequências destinadas só para calibração. Então, quando os caras instalam isso aqui, eles têm padrões de fábrica para alcançar de resolução, de homogeneidade de campo, de homogeneidade de gradiente. Então, eles usam todos esses protocolos de calibração aqui, passam dias fazendo isso para sintonizar o equipamento. E eu tenho pastas que a gente mesmo criou. Então, a gente fez um treinamento aqui, eu tenho uma pasta training, a gente varreu alguns desses protocolos durante o treinamento e a gente acabou criando uma pasta ROCs. Então, a gente otimizou alguns desses protocolos para fazer medidas de fluidos em rochas porosas. É aquilo que eu tinha comentado com vocês. Por que que a coisa flui tão bem no hospital? Não só porque aquele hardware é um hardware de ponta, mas porque aquelas sequências já estão otimizadas para imagear tecido do corpo humano. Então, não se perde muito tempo calibrando sequência de pulso. A gente já consegue entrar com uma sequência que vai dar um retorno bem razoável, tá bom? Não é PID, é um método consolidado. Mas a gente pode fazer isso aqui. Se eu estou imaginando amostras do mesmo tipo, o mesmo tipo de rocha, uma amostra de Indiana Limestone, e eu conseguir chegar numa calibração boa para uma amostra de rocha, a título de parâmetros experimentais, eu posso criar um protocolo e estocar um protocolo desse aqui e usar ele no futuro para amostras parecidas, tá? Então, agora, a primeira coisa que a gente precisa fazer, de fato, é colocar a nossa amostra lá dentro. Então, o nosso sistema está todo setado. O que eu não vou conseguir mostrar para vocês aqui hoje? As conexões. É muito cabo, é muita conexão. É algo que a gente faria normalmente se vocês estivessem aqui, a gente ia revisar todas essas conexões, eu ia mostrar o probe para vocês, a gente ia conectar tudo, mas o sistema está todo conectado, a única coisa que não está pronta é a nossa amostra da formiga que está lá na bancada, e agora a gente vai colocar ela dentro do magnético. O que a gente vai fazer? A gente ativa um fluxo de ar para criar uma cama de ar comprimido naquele tubo do chincoil lá em cima, esse tubo aqui, lá em cima, e aí a gente põe a amostra ali, ela fica levitando nesse fluxo de ar, aí a gente dá um comando de inserir. Quando a gente dá o comando de inserir, ele gradativamente diminui o fluxo de ar e a amostra desce lentamente e cai na região central do magneto, onde o campo é homogêneo e onde está a bobina do probe. Então, eu tenho o magneto aqui, ele tem a região de homogeneidade e eu tenho a cabeça do probe. A cabeça do probe é onde está conectado aquele insert pequenininho que eu mostrei para vocês. Então, ele vai na cabeça do probe, então ele está na região homogênea, o magneto está por fora, e quando o tubo cai, a formiguinha cai lá dentro e fica exatamente na posição. Deixa eu só pegar o posicionador aqui rapidinho.
Então, como essas distâncias são todas fixas, a gente tem um posicionador desse aqui, ó. Eu não sei o que é que vocês vão conseguir ver, mas a gente tem as gradações aqui para justamente eu regular a altura da formiga e garantir que ela está na região de campo homogêneo da minha amostra. Tá? Então, aqui no olhômetro, ela está no meio da região de campo homogêneo. Então, eu tenho esse holderzinho aqui que eu consigo subir e descer o tubo de ensaio. E esse holder, junto com o tubo, tudo isso vai cair lá dentro também. Material não magnético, não vai distorcer o meu sinal de RMN, não vou ter problema. Então, o ar comprimido vai deitar isso aqui lá. Então, vou dar o comando. Não sei se vocês vão conseguir ouvir o barulho daí, mas a gente tem um fluxo de ar ali agora. A gente coloca o tubo aqui. O tubo está flutuando. Não sei se vocês conseguem ver a pontinha dele ali. E aí eu dou um comando de insert. Ele reduz o fluxo de ar e vai descer a minha amostra lá dentro. Beleza, ele fez o cliquezinho, ele dá um estalinho quando ela chega lá embaixo. Então tá, minha amostra está dentro do magneto, agora a gente vai começar de fato. Então a gente tem que calibrar uma medida. A primeira coisa que vem antes de eu escolher um protocolo de sequência de pulso, de calibrar parâmetro de sequência eu preciso sintonizar o meu sistema. Então agora eu preciso garantir que a eletrônica vai pulsar na frequência de ressonância do hidrogênio. Para isso, eu tenho aquelas amostras de referência, aqueles solventes de referência, que eu não estou usando um solvente. Eu vou calibrar para a frequência do campo que está salvo aqui no software. O software tem um valor de referência aqui que é medido de campo. Esse campo nosso não é mais 500 mega, a gente perde alguns hertz por hora. Então, não é muita coisa, porque unidades de hertz em 10 a 6, que é mega, é pouco, mas a gente perde. Então, nosso campo hoje é 499,98, alguma coisa. Isso tudo é calibrado na instalação, mas eu preciso sintonizar a minha eletrônica para o meu campo B1 pulsar nessa frequência. Então, o princípio todo da ressonância está aí. Então, eu tenho a minha frequência de precessão definida pelo valor do campo estático e pelo giro magnético do hidrogênio. E para eu conseguir fazer toda aquela manobra de pulso de 90 para 180, eu tenho que aplicar um campo B1 na frequência de ressonância. Então, a gente vai tunar o sistema. Então, a primeira coisa que a gente precisa fazer é sintonizar a nossa eletrônica. Eu vou carregar um protocolo aqui, que é um protocolo de shimming, mas eu não vou rodar ele por enquanto. Tá? Eu vou deixar ele aqui, a gente vai rodar ele já já. E a primeira coisa que a gente vai fazer é sintonizar a eletrônica para a gente garantir que a gente está pulsando exatamente na frequência de ressonância que o hidrogênio tem quando está nesse campo aí. Tá bom? Então, eu dei um setup aqui, ou seja, setup é uma aquisição em looping, e agora ele vai fazer uma curva, ele vai plotar uma curva de absorção para mim, na verdade, uma curva de sintonia. E aí eu vou mexer agora, essa curva que vocês estão vendo aqui, ó, esse vale que está aqui, ele tinha que estar aqui. Ele tem que estar centrado, ou seja, esse zero aqui é o valor da minha frequência de ressonância desse sistema. E o quão mais esse vale estiver próximo dessa linha de base, significa que mais casamento de impedância eu tenho. Então, agora o que eu vou fazer? Eu tenho ali no meu probe acesso aos capacitores do meu circuito. Então, a minha eletrônica lá dentro tem os capacitores de tuning e de matching. Josi, agora é só hora de brilhar. Enquanto eu for ali sintonizar o sistema, você explica para a galera o que são esses dois capacitores e o que eu estou fazendo. Mas agora eu vou sentar ali embaixo do probe, sem nada metálico no bolso, no braço, nem nada, com uma chave não metálica, e eu vou ajustar a capacitância dos capacitores do circuito do probe bem fino para eu melhorar essa sintonia aqui e a gente começar a fazer o experimento, tá? Então, eu acho que vocês vão parar de me ver. Peraí, deixa eu ver. Vou botar ali embaixo. Pronto. Eu vou ali para baixo e já volto. Tá? Enquanto isso, vocês vão acompanhando a curva de sintonia. E eu acho que a Josi pode explicar para vocês qual é a função desses capacitores, por que a gente tem esses dois capacitores.
Olha, a O mais importante da sintonia é mostrar a posição que a gente tem que ficar para sintonizar isso. É, física experimental é brabo. Não tem essa de ficar sentado no computadorzinho, não. É mão na massa. A gente tem até um tapetinho de yoga ali já para não doer o joelho. Mas beleza. É, eu consegui fazer essa sintonia de lá porque a gente tem um monitorzinho ali embaixo do próprio equipamento que me plota essa curva aqui em tempo real. Então, essa que vocês estão vendo aqui, eu estou vendo ali embaixo também. Então, eu consigo fazer essa sintonia. E agora o nosso sistema está sintonizado. Então, a gente está pronto para começar. Eu vou dar um stop aqui na nossa aquisição e vou voltar lá para a nossa aba de sequências. Antes de eu carregar um protocolo de imaginamento propriamente, eu posso fazer um protocolo de varredura. Aí eu já começo a entrar na área da amostra especificamente. Porque agora o software não sabe o que, que tem ali dentro. Ele não sabe se eu coloquei álcool etílico, ele não sabe se eu coloquei água, ele não sabe se eu coloquei uma formiga. Então, tem alguma coisa ali dentro que vai ter hidrogênio e esse hidrogênio vai ter um deslocamento químico, ou seja, eu vou ter um sinal de RNN no ponto de vista espectral que pode ter picos em diferentes lugares, que pode ter um pico só. Então, o que esse sistema vai fazer agora, ele vai tentar achar o sinal de hidrogênio que está mais proeminente e vai fazer um ajuste de shimming para a gente melhorar a homogeneidade da linha, para a gente melhorar a homogeneidade do campo centrada no pico de maior intensidade de sinal. Por quê? Porque quando eu for fazer a imagem, é isso que vai me dar mais pixels acesos, é isso que vai me dar mais nitidez. Então, eu vou tunar o meu sistema usando essas 27 microbobinas de shimming para otimizar a qualidade do meu sinal para o pico que tiver mais proeminente na minha imagem. Então, é isso que esse protocolo aqui, a Just Shimming, faz. É sempre de bom grado a gente fazer isso aqui antes de começar a adquirir imagens propriamente. Então, isso costuma levar um minuto. No domínio da frequência. Eu acho que para vocês está com delay. Ah, pronto. Aqui embaixo eu estou vendo a transformada de Fourier desse sinal daqui de cima. Então, está vendo que tem algumas estruturas, ó. Eu tenho um pico mais prominente aqui, eu tenho um outro pico menor aqui do lado. Ele escolheu o pico de maior intensidade e está fazendo microajustes no campo para eu afinar essa linha e aumentar a intensidade desse pico. Ou seja, para o campo ficar o mais homogêneo possível com relação a essa frequência de ressonância específica. Daqui para frente, uma vez que esse protocolo estiver concluído, tudo que a gente vai fazer vai ser com essa calibração fica salva. Tá? Então, deixa eu só ver aqui, a barra do Zoom está bem em cima do progresso. Mas ele está fazendo ajustes ainda, ele faz ajustes no campo, aquisita um feed, ou seja, dá um pulso e lê e faz a transformada. Tudo isso cíclico. Está fazendo cada vez que essa imagem aqui, ó, não sei se vocês conseguem ver ela se mexer, mas cada vez que essa imagem atualiza, na verdade, é um pulso que ele deu, um feed que ele leu e uma transformada de Fourier que ele fez. Tá? Então, tudo isso está acontecendo automaticamente e muito rapidamente. Automaticamente é ótimo. Porque imagina só, você tem que dar um comando dele, dar um pulso, salvar um dado, fazer uma transformada. Então, assim, a coisa toda é muito mais otimizada nesse sentido, tá? Principalmente no que diz respeito à calibração.
Python, e aí a gente vai aquisitar uma sequência totalmente nova. Mas, no caso aqui, a gente está usando protocolos bem estabelecidos, então a gente só vai rodar eles, tá? E é isso. Deixa eu esperar aqui para ver se esse protocolo acaba. Enquanto isso, tem uma mensagem da Josi. O Hugo está falando aqui que está travando, às vezes, a imagem, a voz. Está travando para mais alguém? Para mim, não está travando. E nós estamos em ambiente diferente. Ô, Hugo, desculpa, cara. Mas talvez seja... Talvez seja a conexão do Hugo. Enquanto ele está rodando esse protocolo, eu vou trocar um dos meus acessos do computador, vai ficar aqui para vocês, tá? Eu vou trocar o meu acesso do celular para o notebook e aí eu volto em 2 minutos, porque daí eu acho que áudio e vídeo vai melhorar bastante aí para vocês, tá bom? Está travando para todo mundo praticamente. Rodando. Se vocês quiserem tomar um café ou ir no banheiro, eu volto em 3 minutos, tá? Vocês me veem? Me ouvem? Sim, Bruno. Você conectou pelo computador? Isso. Voltei pelo notebook agora e eu acho que áudio e vídeo vai melhorar para vocês, tá? Beleza. Nosso processo de ajuste de time ainda está sofrido aqui. A nossa maquininha está tentando otimizar a configuração, mas está... Vamos dar um tempo para ela, porque isso aqui vale a pena. Isso aqui é a diferença entre a gente conseguir ver uma boa imagem depois ou não. Se vocês tiverem alguma pergunta até agora, por favor, mandem aqui, tá? Hoje é uma aula que em alguns momentos a gente vai ter que esperar um pouquinho, porque a gente está fazendo medidas em tempo real, então existe um tempo de máquina associado. Você continua no Wi-Fi ou está no cabo? Eu estou no Wi-Fi do CVPF, Josi. Eventualmente vai dar uma travada. Conectado na rede Wi-Fi do CVPF. Bom, parece que ele convergiu na calibração do shimming.
ele está ajustando potência de referência agora. Está fazendo um scan de chip final. E aí, assim que ele acabar, ó, ajustando receiver gain. Beleza. Terminamos. Então, o sistema ele faz um ajuste automático com essas microbobinas para otimizar o sinal desse pico mais intenso aqui que ele achou. Isso aqui está um espectro estranho, por quê? Porque é uma formiga que está lá dentro. Então, a gente tem hidrogênio e um monte de coisa, um monte de tecido diferente, a gente tem chemical shift, a gente pode ter substâncias químicas na formiga paramagnéticas que vão contribuir com alargamento de linha, então por isso que a gente pode ter essa base larga aqui, enfim. Não dá para saber o que esperar nessas horas, tá? Esse tipo de calibração não tem gabarito. Por isso até que a gente faz um ajuste de chin automático, a gente deixa o computador matematicamente calcular o espectro mais homogêneo, porque a gente não sabe o que esperar, tá? A nossa amostra é uma amostra muito complexa. Então agora a gente tem que fazer aquilo que eu disse para vocês, acho que na primeira aula, o que o músico faz quando ele espeta a guitarra na amplificadora e abre o volume. Ele faz um tchan, ou o que o fotógrafo faz quando vai fotografar alguém ao ar livre, você liga a câmera, seta mais ou menos o que você acha que é ISO, profundidade de foco, tudo, e dá um clique. E olha, vê se aquilo está estourado, se está muito escuro. Essas coisas, o celular da gente faz automático, mas quando a gente está fazendo um experimento, a gente precisa primeiro fazer um shot inicial, ainda que seja mal posicionado, às vezes em baixa resolução, para a gente saber se a amostra caiu lá dentro, se o tubo não explodiu no meio do caminho, se a formiga não desapareceu, se está dando sinal ou não está, se a gente vai conseguir ver alguma coisa ou não. E que protocolo é esse? Bom, lá na minha aba de protocolos, eu vou escolher um que faz medidas rápidas. Então, ou seja, eu vou escolher um protocolo tipo flash. Ele justamente se chama Fast Low Angle Shot, porque eu quero fazer uma aquisição não muito ambiciosa, só para ver se a minha amostra está lá dentro e qual é a relação entre o tamanho da região que eu quero ver e o tamanho de região disponível que eu tenho para enxergar alguma coisa. Tá bom? Então, eu simplesmente clico e arrasto um protocolo desse para cá e é agora que a coisa começa a ficar interessante. Por quê? Porque uma vez que eu estou carregando um protocolo desse, eu não preciso me preocupar com pulsos de radiofrequência e pulsos de gradiente, amplitudes e duração. Não. Mas eu preciso me preocupar com os parâmetros dessa sequência de pulsos que são relevantes, que são aqueles parâmetros que a gente já viu, que são os parâmetros que vão influenciar aqueles mecanismos de contraste. Então, lembra lá daquela conversa? Ah, se eu quero que T1 atue, eu preciso regular um mecanismo com tempo de repetição mais longo ou mais curto. Se eu quero que T2 atue, eu preciso regular uma sequência com um tempo entre ecos mais longo. Isso tudo é o que a gente vai definir nessa aba de controle de parâmetros da sequência. Eu não vou mexer na sequência especificamente, o layout dela, o código da sequência, mas eu tenho controle aqui sobre todos os parâmetros relevantes. Por exemplo, tempo entre ecos. Esse echo time aqui é um tempo entre ecos. O meu repetition time, o meu TR, está aqui. Eu também controlo ele. Para essa sequência, eu preciso ter pelo menos um feeling. Esses valores são os valores default, mas eu preciso ter pelo menos um feeling do que eu preciso fazer para melhorar a qualidade do meu sinal. Então, vou aumentar um pouquinho o repetition time. Por que eu vou aumentar? Porque quanto mais tempo eu der entre uma repetição e outra, no momento em que ele estiver varrendo as linhas do espaço K, mais componente de magnetização eu recupero. Mais magnetização volta para o equilíbrio. T1 atua com mais tempo. E quando o experimento começa de novo, consequentemente, eu tenho mais sinal. Então, aumentar o repetition time é sempre um bom recurso para ter sinal. Esse aqui é o número de averages, é aquela coisa que a gente estava comentando para melhorar sinal ruído, ou seja, se eu somo muitas medidas iguais, na média o ruído se cancela e o que não é ruído se soma, tá? Então, é aqui que eu defino o número de médias. Esse número de repetitions, ele é um plus desse software. Isso aqui, de fato, é uma repetição mesmo.
Se eu colocar aqui 4 médias e 2 repetições, significa que ele vai fazer 2 experimentos com 4 médias. Ele vai repetir o experimento 2 vezes. Isso é muito útil se eu tenho um sistema que é dinâmico e eu quero monitorar a dinâmica desse sistema, ou se eu quero fazer uma aquisição dummy, ou seja, uma aquisição só para testar se o sistema não vai dar um erro e na segunda está valendo mesmo, eu posso usar uma repetição dessa para não ter que ficar duplicando a sequência. O EPI. Aqui o EPI, ó. Olha o alfa aqui. Esse flip angle que a gente tem no software é esse flip angle aqui. Eu posso fazer aquela continha do ângulo de Ernest, é um cosseno do tempo que eu estou medindo sobre o tempo que eu estou dando de repetição. A gente consegue otimizar esse ângulo, eu entro com esse valor aqui. Então, existe uma razão ótima entre o repetition time e o flip angle, que eu não vou fazer isso aqui agora, mas a gente pode fazer. Aqui, nessa lateral, estão os parâmetros geométricos relevantes da minha aquisição. Lembra lá quando a gente viu sequência de pulsos que os gradientes têm nome? Slice, phase e ridge. Aqui, por ser um software orientado para o pessoal da área médica, para o pessoal da área biológica, eles têm outros nomes. Eles se chamam axial, sagital e coronal. Até o pessoal da Bruker é meio puto com isso, mas isso é uma convenção. A grande maioria dos compradores desse equipamento são compradores da área médica, então são eles que mandam o software que tem que ser feito para eles mesmos. Mas isso aqui nada mais é que as 3 direções onde eu pulso o meu gradiente. Então, tenho GX, GY e GZ. E ele me deixa escolher se a minha direção de leitura, ou seja, se o gradiente que está ligado enquanto eu estou aquisitando, deixa eu mostrar um eco de spin aqui, pronto. Se esse gradiente aqui, ó, que está ligado enquanto eu estou medindo o eco, se ele é um gradiente em X, em Y ou em Z. A convenção é ser em X, tá? Mas a gente pode mudar isso, eu não vou mexer nisso agora. Slice thickness, de novo no PowerPointzinho lá, cadê ele? Aqui. Lembra quando a gente combina um pulso de RF com um pulso de gradiente para fazer uma seleção? Pronto. Slice thickness, na verdade, a gente está escolhendo isso aqui. A gente vai escolher uma intensidade de gradiente em Z. A gente não vai escolher esse número, a gente vai escolher um comprimento em centímetros. E ele vai definir o quão fino vai ser a nossa fatia. Por quê? Porque essa sequência aqui em particular, ela é uma aquisição em 2D de 3 planos. Por isso que ela se chama flash ortho. Então, ele vai aquisitar um plano que é um corte XY, um corte XZ e um corte YZ. Então, ele vai me dar 3 cortes, passando no que ele acha que é o centro da minha região de medida, simplesmente para eu ter uma visão geral disso que eu acho que está lá, e se está na posição que eu esperaria que estivesse. Então, aqui, esse slice thickness, na verdade, é a espessura do slice de cada plano desse. Eu vou combinar um pulso de RF com um pulso de gradiente para medir uma região que tem 1 milímetro de espessura. Tá? Se eu tiver mais detalhe que isso, em 1 milímetro está mudando a estrutura, paciência, ele vai empilhar tudo. Tá? Então põe mais fino é menos sinal, vou ter mais ruído. Então, essa conversa toda tem que estar, tudo isso tem que estar na mente de quem está operando. Image size aqui é de fato o tamanho da minha matriz, então eu vou obter 3 planos e esses planos têm que dimensão? Eles têm 128 por 128 pixels. Ótimo. No espaço real significa o quê? É o field of view. Então é aqui que eu estou escolhendo de fato o tamanho do que eu estou imaginando no meu espaço real. Esse field of view aqui, default dele, está 20 por 20, eu acho muito. Por quê? Porque a gente está medindo uma amostra que está num tubinho assim, com 5 milímetros de dimensão. Então, não precisa eu imaginar 20 milímetros em uma direção e 20 em outra, não precisa. Então, eu posso otimizar isso aqui para o tamanho da minha bobina,
E aí eu coloco aqui, sei lá, vamos colocar um campo de visão de 6, um pouquinho maior que o nosso cubo. É, aí alguém vai dizer assim, ah, mas a sua bobina não é 5, como é que você consegue imaginar 6? Ora, eu consigo definir uma intensidade de gradiente e uma taxa de aquisição que vai me dar um field of view de 6 milímetros, eu só não vou ter sinal em 6 milímetros, entendeu? Porque a minha bobina não está excitando nada nessa região que está fora do tubo, esse milímetro extra, ele existe matematicamente aqui na minha conta. Não vai vir sinal de nenhum pixel dessa região. Eu posso definir até uma região, se eu quiser, aqui de 50 milímetros, não tem problema. Eu não vou ter sinal nenhum fora da região onde a amostra está lá dentro, que é a região que está sendo excitada pela bobina de 5 milímetros, tá? Então, beleza. Esses são os parâmetros básicos. Essa primeira aba é sempre o que tem de mais básico na sequência, ou seja, é o que influencia o resultado mais diretamente e o que é menos técnico. Mas eu tenho aqui controle sobre todo o resto. Então, mecanismos de contraste, mecanismos de supressão de sinal de gordura, saturação do campo de visão. São infinitos os detalhes. Ó. Dentro de cada aba eu tenho sub-abas, eu tenho abas para controle de resolução. Isso aqui nada mais é do que aquela aba lá de geometria com um pouquinho mais de detalhe. É, eu tenho parâmetros da minha sequência aqui. Então, isso aqui agora para a gente é inútil, mas isso aqui é útil quando eu quero usar contraste de deslocamento químico. É aqui que eu dou para o software a informação de que você vai pulsar nessa frequência aqui e vai fazer uma leitura, e você vai pulsar nessa outra e vai fazer outra leitura. Então, eu consigo entrar com esses valores aqui, mas eu tenho que saber eles, tá? Aí tem setup, sistema. Na prática, eu não costumo mexer em nenhuma dessas abas, porque, na verdade, dessa aba resolution para a direita, o conhecimento fica avançado. Aí você começa a mexer em coisas muito técnicas, você pode descalibrar uma sequência dessa mexendo num parâmetro que você não deveria, e aí você vai acabar não vendo nada na sua imagem. Então, do jeito que a gente setou essa medida aqui, ela vai custar para a gente 1 minuto, tá? Eu vou fazer 4 médias. Se eu fizesse uma média só, ela ia custar para a gente 25 segundos, tá? Ah, se ao invés de 128 eu quisesse uma matriz de 256 por 256 pixels, a gente pode fazer. Ela vai custar para a gente 51 segundos com uma média só, lembrando que agora o sinal ruído piorou. Eu diminuí o sinal porque eu dividi por 2 o volume do voxel. Então, vamos manter 128 aqui. Opa! Vamos manter esse 128 aqui, só para a gente fazer essa aquisição teste. Vou colocar aqui 2 médias, isso vai custar 50 segundos. Campo de visão de 6, te dá um continue, pronto. Ele vai... Ah, peraí, deixa eu mostrar uma coisa para vocês antes. Parei, tá? Parei o protocolo, porque eu queria mostrar, vou duplicar ele aqui, a gente não perde o que a gente fez até agora. Então, eu duplico essa sequência aqui, ele vai criar uma nova com aqueles mesmos parâmetros da outra, então está tudo setado já do jeito que a gente tinha combinado. O que eu queria mostrar para vocês é o seguinte, eu posso ver uma lista de rotinas detalhada desse protocolo, o que, que ele vai fazer. Então, quando eu clico aqui, ó, ele vai fazer um ajuste básico de frequência, então ele vai conferir se a frequência está centrada mesmo, se o pico de maior intensidade está centrado. Ele vai fazer um shim super rápido, ele vai fazer uma continha rápida para ver se o shim que está setado está bom. Ele vai conferir a potência de referência. Isso aqui é muito importante. Todos os protocolos têm isso aqui para você não queimar o probe, para essa eletrônica aqui não fazer nenhuma cagada. E aí eu tenho possibilidade de fazer umas outras coisas on demand. Ou seja, se eu posso habilitar isso aqui, eu posso dizer para ele, não, faz um wobble adjustment antes de adquirir. Posso fazer um mapa de B0 e posso fazer um mapa de B1. Isso aqui não tem necessidade de fazer todas as vezes que você vai aquisitar uma medida. Por isso que está aqui on demand. Só quando você acha que o sistema está descalibrado e você quer refazer isso aí, você pode mudar essa rotina aqui e colocar como study ou colocar em cada scan, tá bom? Então, ele sempre passa por isso aqui, confere que está tudo ok e começa a aquisição. Isso aqui é uma das coisas que impede o usuário de danificar o sistema, tá bom? Então, agora sim, a gente vai dar um play aqui
e vamos ver o que, que sai nesse flash, vamos ver se essa formiga vai dar sinal. O que, que a gente está contando aqui agora? A gente está contando que a calibração que ele fez no shimming foi boa o suficiente, e a gente está contando que essa formiga tem próton fluido suficiente lá dentro. Pode ser que não tenha, pode ser que nas patas da formiga não tenha muito. É, se eu tenho próton e ele está numa matriz muito rígida, se ele está num tecido muito duro, esse próton vai relaxar mais rápido. Pode ser que eu não veja o sinal desse próton. Então, a minha primeira experiência imaginando formiga foi imaginar uma formiga sem pata. Eu falei, mas formiga tem pata. Eu botei ela com pata lá dentro. Mas eu não estava conseguindo ver o sinal da pata. Então, para contornar isso aí, a gente teve que fazer mais média, mais scan, fazer uma calibração mais fina no sistema. Eu botei uma amostra de referência lá dentro, fiz um shimming bem detalhado. Então, assim, o passo a passo de se obter uma imagem boa de uma amostra desconhecida, ele é longo. Ele, às vezes, leva dias. Você fica uma semana com o espectrômetro otimizando ele para fazer o que você quer. Então, a gente vai fazer isso tudo aqui e torcer para a gente conseguir ver alguma coisa dessa formiga hoje em tempo real, porque eu gosto de adrenalina. Então, está aqui. Bem sucedido. O nosso protocolo acabou e agora eu arrasto ele finalmente a primeira imagem de RMN que a gente fez. Então, bastante ruído. Ele tem um ajuste de contraste aqui automático. Então, ele colocou a intensidade do pixel mais brilhoso no branco e o do menos ficou no ruído. Então, assim, aqui está bem ruidoso. Isso aqui é um corte YX, está vendo aqui? YX, então é esse plano que eu estou vendo. Isso aqui é um corte ZY e isso aqui é um corte ZX, está aqui. Abdômen, não sei se isso aqui é a cabeça da formiga. É, o que eu estou sentindo é que está mal posicionado. Eu acho que a cabeça da formiga é isso aqui e a bunda da formiga é isso aqui, então essa imagem toda poderia ser deslocada um pouquinho. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou carregar um protocolo aqui, que é o protocolo que mostrou, acho que quase todos aqueles vídeos em 3D rodando, é esse protocolo ZTE, ele é um protocolo de aquisição radial, tá? Então, a gente define um elipsoide, a gente rotaciona, a gente aquisita uma linha do espaço K e rotaciona essa linha para varrer o espaço K inteiro. É assim que esse protocolo funciona. Ele não é um protocolo de eco de espinha, ele é um protocolo de eco de gradiente. Então, essa aquisição aqui, ela é um 3D relativamente rápido. Tá? Então, eu vou rodar um 3D desse aqui relativamente rápido, com um campo de visão um pouquinho grande, e aí eu vou ver o quão fora essa formiga está do centro de onde eu queria estar vendo de fato. Então, vamos lá. A minha matriz ela é cúbica, ainda vou manter 128 para não consumir muito tempo, só que 18 está muito grande e não é a... Pera lá. Deixa eu trocar esse protocolo, porque eu tenho um desse calibrado para rocha que vai funcionar muito bem aqui, porque eu redefini a direção de leitura do gradiente para uma direção que é melhor para o que a gente quer ver. É preferível que a direção de leitura... Ou seja, que a direção do gradiente de leitura seja a direção maior se você não for fazer uma medida isotrópica. Ou seja, se eu não vou aquisitar uma esfera, se eu vou aquisitar um elipsoide e eu tenho um eixo maior, é preferível que esse eixo maior seja a minha direção de leitura, tá? Por isso que eu troquei, porque essa sequência ZTE já está calibrada dessa forma. Eu só vou reduzir um pouco esse campo de visão. Está muito grande, 18 por 9. Eu acho que é muita coisa. Então, deixa eu ver aqui. Eu acho que eu vou colocar isso aqui para 14. Acho que 7. E acho que aqui 7. Tá? Vou fazer uma média só. Eu vou colocar, vou deixar esse repetition time aqui mesmo. A gente não quer ver nada em HD agora. A gente só quer reposicionar essa formiga um pouquinho melhor. E eu não consigo fazer isso muito bem com esse protocolo flash, eu consigo fazer com esse ZTE, por isso que a gente vai rodar ele aqui, ele custa 3 minutos, não vou mexer em mais nada, uma média só, tempo entre ecos vou manter. Então tá aqui, um campo de visão de 14 por 7 por 7. Ele até desenhou, tá vendo? Um elipsoide aqui, esse corte parece uma esfera, porque é o corte olhando do eixo maior de cima,
aí aqui tem um elipsoide, aqui tem um elipsoide, então vamos rodar essa imagem, vai custar 3 minutos, e a gente vê se a gente posiciona melhor essa formiga com relação ao centro da bobina, e aí a gente calibra uma dessa aqui com um pouquinho mais de média, toma um café e vamos processar esse dado. Então vamos ver essa formiga em 3D mesmo, vou mostrar os diferentes modos de processamento para vocês, para a gente entender o que, que a gente dá para tirar. O que, que vocês precisam ter em mente agora? Tudo que a gente está fazendo aqui são medidas de calibração a título de ilustração dessas frequências, dessas sequências funcionando muito rapidamente. Então, não é o dado que a gente salva. Quando se faz pesquisa, a gente roda várias dessas aqui, até a gente achar uma calibração ótima, entender os efeitos, entender o sinal. Uma vez que está pronto, a gente programa uma dessa aqui em HD, que a gente fala. O que é HD? Ah, a matriz vai ser, não vai ser 128, vai ser 256 ao cubo. Não vou fazer uma média só, vou fazer 64 médias. E aí eu seto isso no final da tarde, boto para rodar, vou para casa, porque ele vai custar algumas horas, e quando eu volto no outro dia de manhã, eu tenho uma imagem em HD. A boa notícia é, a gente já tem uma formiga em HD aqui escaneada. Então, quando a gente for reconstruir a imagem, eu vou usar esse dado em HD, para vocês terem uma visão melhor do que é o dado. Mas o que a gente está fazendo aqui agora é para vocês terem ideia do que é uma aquisição rápida, como essas que a gente faz em hospital, sem otimização nenhuma, o que ela entrega. Será que eu conseguiria ver de fato essa formiga? Quanto de ruído eu tenho? Na hora que eu for reconstruir isso, que informação eu tenho? Onde tem mais sinal? Onde não tem sinal? Tá bom? Perguntas? Acho que não. Meu questions aqui está desmarcado. Josi, tudo certo? Eu estou falando aqui descontroladamente e às vezes eu não sei se está. Certo, tudo certo. Queria que você olhasse só suas mensagens particulares lá no WhatsApp depois. Tá bom. Eu não sei onde eu deixei meu celular. Espera aí que eu já volto. Mas não está travando. Logo no iníciozinho deu uma travadinha, mas agora ficou bem estável. Tá. Parece que ele fez uma pergunta. O Wi-Fi do CBPF está... O Vitor está... O CBPF tem gerador, sim, Vitor. Porque cair a luz no meio do dia... O problema é externo, complicado, mas tem sim. A gente está tendo pico no servidor, mas não é... É no servidor geral do Rio de Janeiro, não é só aqui, não. Ah, é? Eu, antes da aula começar, o Wi-Fi 2 caiu aqui para mim, que é o roteador que pega melhor aqui no lab, né? Mas caiu e voltou logo, assim. Agora acho que estabilizou. Bom, eu já fiquei feliz que apareceu uma formiga aqui, porque o pessoal não sabe, mas é uma coisa muito comum, é você setar o experimento todo, calibra tudo, bota para rodar e... Na tela preta. Por que tela preta? Ah, porque alguém mexeu na configuração do gradiente, trocou o roteamento do cabo aqui do console, que vai para lá para o probe, então o software achou que estava pulsando. Assim, caô experimental é a coisa mais comum em laboratório. É esquisito isso aqui. É esquisito o troço funcionar. Caramba, funcionou. Apareceu a imagem da formiga aí. Normal é dar problema, é dar chabu. Por isso que... Eu até falei pro professor Ivan, o professor falou, ah, o que você vai fazer na sexta? Eu falei, ah, vou fazer um experimento ao vivo. Fiz uma cara meio, eita, ao vivo? É, porque físico experimental é assim. Porque aquelas conexões ali embaixo, elas são muito complexas. E basta um cabo daquele no lugar errado, acabou. Já não pulsa, o sinal não vê, não lê. E aí, pensa no tamanho do diagnóstico, né? Você começa pelo software, será que eu setei alguma coisa errada? Não, tá aqui, não... Confere tudo, abre um chamado com os caras da Bruker, não está funcionando o meu sistema, e o cara, não, confere o console, vê se não desligou, bicho, você gasta horas para descobrir que foi um cabo errado. E aí você liga o cabo certo, a imagem volta, tudo funciona. Bom, terminou o nosso ZTE 3D. Então agora, ao invés de eu fazer essa visualização, vou fazer a visualização rápida aqui. Bom, tá aqui. Olha que beleza. Eu tenho aqui... um corte planar do meu ZTE e parece que a minha formiga está centrada dentro do meu elipsoide. Aí vocês já estão se perguntando o que são esses pixels acesos aqui, ó, essas franjas, essa casquinha. Isso aqui
é interferência, isso aqui é artefato. Lembra que a gente falou do artefato? Então, quando eu tenho, se eu tiver alguma parte da formiga muito próxima da região onde é o limite da minha região de campo de visão, esse pixel de tem sinal ou não tem sinal, ele é um pixel defeituoso, entre aspas. Ele me gera um artefato, isso é complicado. Na hora do processamento, na hora de eu reconstruir a imagem, pegar o sinal do espaço K, fazer a transformada e plotar isso no espaço real, ele me gera essas bordas aqui, como se essas bordas existissem. Então, isso aqui não é o tubo de RMN, tá, gente? Isso aqui que vocês estão vendo, esse círculo, é justamente o elipsoide. Isso aqui é a borda da região de medida. A gente, no processamento, vai tentar matar o sinal desse elipsoide aqui, se a gente conseguir, tá? Então, agora, vamos usar pela primeira vez um recurso de processamento do software. Então, a gente vai aqui para a aba de processamento, mas, em particular, a aba de processamento em 3D, que é esse Image Fusion. Então, a gente está aqui agora na aba de processamento 3D do software. E o que, que vocês estão vendo aqui? Vocês estão vendo um corte YX, um corte ZY, um corte ZX e aqui o meu 3D de fato. Está aqui, ó. Esse meu 3D está aqui. Deixa eu tirar esse plano daqui para ele não atrapalhar a gente. Mas a minha formiga está aqui, de cabeça para baixo. Vou rodar ela aqui para a gente ver ela um pouquinho melhor. Eu estou vendo vários artefatos de aquisição aqui. Então, eu estou tendo muito provavelmente aqueles efeitos de Nyquist, tá? Por conta da definição do volume e do sinal ruído também. Mas está aqui, ó. Olha a minha formiguinha rodando. Mal dá para ver as patas, eu vou tentar trazer isso aqui, a gente vai brincar com esse processamento aqui já já. Antes da gente mergulhar nesse 3D aqui, dentro dessa interface eu já tenho o recurso de varrer esses planos. Então eu já tenho o recurso de visualizar da forma como a gente visualiza agora o RMN do tórax, o corte do pulmão, o cérebro do cara, aquele monte de figura que a gente sempre vê, aqui. Então, ó. Aqui, por enquanto, eu estou olhando para esse plano aqui, tá? Eu estou olhando para o plano YX. Então, eu entro aqui na cabeça da formiga e, ó, os olhos. E aí eu vou avançando. A gente começa a ver estruturas. Olha que interessante. Apareceu já os olhos bem definidos, a boca da formiga. E aí eu vou passando da cabeça. Entro no tórax da formiga. E aí eu já vejo alguma coisa que parece abdômen, não sei. Outro abdômen aqui e a bundinha da formiga, que estava dobrada. Então, tem muita coisa na bunda da formiga, muita coisa deve ser excremento, líquido, não sei por quê, porque essa região está mais clara. Significa que eu tenho sinal aqui. Então, lembra, pixel escuro não é que não existe amostra, é que eu não estou conseguindo ver sinal de RMN de próton em fase fluida daquela região. Tá? Da mesma forma que eu posso passear aqui para ver esses cortes, eu posso passear lateralmente, e aí agora, olhando aqui para o ZY, eu posso passear lateralmente. E se a gente é um médico caçando um tumor na formiga, é esse tipo de varredura que a gente faz, tá? Então, a gente está varrendo lateralmente o corpo da formiga aqui agora. Então, isso aqui é fantástico. Por quê? Porque isso aqui custou 3 minutos, cara. 5 milhões de reais, mais 3 minutos. Mas é impressionante o que a gente consegue fazer com pulso de radiofrequência e pulso de gradiente e o spin do próton. Isso aqui é uma aplicação fenomenal de RMN. Assim. A gente criou uma sequência de pulso, não foi a gente, foi um nerd lá da Alemanha, um cara muito inteligente, escreveu uma sequência de pulso toda pensada para eu reconstruir um sinal encodado num espaço de frequências espaciais e eu consegui reconstruir uma imagem no espaço real. Então, isso aqui é fantástico. Isso aqui é um trunfo da tecnologia, é um negócio impressionante. Deixa eu mostrar para vocês em detalhes aqui agora o processamento desse 3D aqui, propriamente. Então, o que a gente está vendo aqui? A gente está vendo... Deixa eu tentar dar um torque aqui. Linear, pronto. A gente está vendo a formiga num tipo de reconstrução que eles chamam de renderização de volume. Não é o meu preferido para ver 3D, então eu nem brinco muito com esse tipo de renderização. Mas eu posso trocar. Eu posso, ao invés de ver, eu posso
usar uma projeção muito legal, que é essa projeção de máxima intensidade. Ou seja, eu defino um threshold e os pixels que estão acima desse threshold, eles estão acesos, os que estão abaixo estão apagados. Isso é uma projeção de máxima intensidade. E eu posso brincar com esse threshold aqui. Então, eu começo a acender pixels que eu não estava vendo. Olha a pata da formiga. Ó. Olha que interessante. À medida que eu vou forçando a barra, vou baixando o threshold tolerável, a pata da formiga apareceu e a formiga está toda aqui agora. Ó. Impressionante essa imagem. Nem eu esperava que esse troço ia dar tão certo. Então, essa é a projeção de máxima intensidade. Eu posso fazer a mesma coisa para o outro lado do threshold. Então, eu posso brincar com os pixels escuros, eu posso definir, ó, para baixo de um certo valor você corta, e aí eu limpo um pouco esses artefatos, tá vendo? Essas linhas do elipsoide que estão desenhadas, eu consigo limpar, mas eu apago também as patas da formiga, porque eles têm, esses pixels estão tão fracos que eles têm intensidades muito próximas, tá? Então, aqui é que eu brinco, eu posso trocar a cor desse negócio, eu tenho uma paleta de cor gigantesca aqui, eu, como bom daltônico que sou, detesto, porque para mim o cinza é ótimo, então eu prefiro sempre ficar no cinza, mas vocês que veem cores normalmente, vocês podem se divertir com isso aqui e pintar a formiga da cor que você quiser. Tá bom? Fica bem bonito colorido. Fica bonito colorido, eu acredito. Esse aqui eu gosto muito, não sei que cor que é, mas é bem bonito. Esse é tipo um laranja, assim, é o mais bonito, eu acho. Então a Josi escolheu, foi por votação, aqui é ditadura, não é democracia. A Josi escolheu, vamos ver a formiga em laranja. Um outro tipo de projeção que eu queria mostrar para vocês é a projeção que eu usei em algumas das figuras da aula, que é essa isosuperfície, e aí é aquela ideia de eu conectar e pintar pixels com a mesma intensidade, com a mesma cor. Então, à medida que eu vou subindo o threshold de pixels pintados, eu vou renderizando cascas de volume. Então, isso aqui é muito bom para ver forma. Então, se eu brincar aqui com o threshold, ó, a formiga vai aparecendo. Eu posso diminuir muito o threshold, e aí eu vou ver só as regiões que tem muito sinal, e aí é o miolo da bunda da formiga. Aí, à medida que eu vou aumentando o threshold, os outros pixels que têm mais baixa intensidade vão aparecendo, eu já vejo cabeça, abdômen, parte do braço, e isso aqui... Ó, se eu forçar a barra, eu começo a renderizar ruído. Ó. Isso aqui é renderização de ruído. Isso aqui eu enchi pixels que não era para ter sinal com sinal. Então, é preciso ter parcimônia nisso aqui para começar a não criar estruturas na formiga que, de fato, a formiga não tem, mas acho que isso aqui está bem razoável. A gente consegue ver com muito detalhe a estrutura das costas aqui e a estrutura do abdômen da formiga, as patas apareceram. Isso aqui é muito massa. A gente tem uma pergunta aqui do Hugo. Opa. Ele está perguntando se modificar a intensidade no plano também é alterado? Deixa eu ver se eu entendi a pergunta dele. Se modificar a intensidade no plano, que plano, Hugo? Você quer abrir, cara? Você quer falar? Se você não quiser, não precisa. Pode ficar aí digitando. Mas se você quiser falar, Josi, pode abrir teu microfone e teu vídeo. A gente pode trocar uma ideia aqui, tá? Porque eu não entendi a tua pergunta. Gente, aproveitando-se, hoje é o nosso último dia, são 11h23, estamos na reta final aí do curso. Eu vou habilitar todos vocês, vou mudar vocês de sala, vocês vão perceber que vai ter o Zoom para vocês, vai abrir e fechar, mas vocês não vão perder em nada o conteúdo. E aí, quando vocês voltarem, vocês vão ter controle sobre a câmera e sobre o microfone de vocês. Para no final a gente fazer uma interação, fazer uma foto da turma, né? Todo mundo se conhecer. Tem um print, não, com todo mundo, acho que é bem legal. É um print, é uma foto não, fazer um print. E se alguém quiser fazer alguma pergunta ao vivo, levanta a mão que a gente coloca vocês, tá bom? Beleza, Hugo. Se você quiser elaborar essa sua pergunta um pouco mais, porque eu não entendi qual plano é e qual... Eu imagino que a intensidade que você está se referindo é a intensidade do threshold, né? Mas eu não sei
eu não entendi essa parte do plano. Se você quiser abrir teu microfone, fica à vontade, fala com a Josi aí, ela abre teu microfone e te bota aqui na chamada com a gente. Tá bom? Ele é seu, Hugo. Pode abrir quando você quiser. Enquanto o Hugo... Opa, boa noite, boa tarde, bom dia. Vocês me escutam? Sim, a gente está te ouvindo super bem. Ixi, acho que o Bruno... Parece que o Bruno caiu. No último dia... Tudo acontece. Bruno, você está ouvindo a gente? A gente não está te ouvindo e você sumiu. Você reapareceu agora. Voltei? Agora sim. Estou aqui, eu estava digitando sim aqui no computador, porque eu estou ouvindo vocês. A chamada não caiu para mim. Pra gente, você sumiu. Tá, o Hugo tá com a gente ainda? Tá sim. Opa, tô sim. Então, Bruno, minha dúvida é assim. Você tá aumentando, por exemplo, aquele plano XY, YZ, XZ que você tava mexendo antes. Uhum. Ela fica aparecendo também mais pixels ou não? Sim. Sim, tudo pode ser feito em 3D, como a gente está fazendo nesse volume aqui, ou pode ser feito plano a plano. Inclusive, esse software tem alguns recursos mais avançados de processamento de imagem que a gente não vai usar aqui hoje, que é álgebra. Então, eu posso somar duas imagens, eu posso subtrair duas imagens, eu posso, por exemplo, aquisitei o mesmo plano com técnicas diferentes e eu quero ver a diferença, eu sobreponho e subtraio elas. Então, assim, tem muito recurso, mas sim, esse controle de visualização, de threshold, de intensidade, eu tenho da forma que eu quiser. Eu tenho num plano específico, eu tenho pixel a pixel, eu tenho de todas as formas. Beleza? Beleza, brigadão. Que isso. Qualquer pergunta, manda aí. Uma última coisa que eu queria mostrar para vocês, aproveitando essa formiga muito bonita aqui, é essa visualização que eu gosto muito. Eu posso usar... essa visualização de isossuperfície, ao invés de usar uma só, usar três. E aí, com três isossuperfícies e com um certo grau de opacidade para essas superfícies, eu posso separar o interior da formiga do miolo dela. Então, é isso que a gente vai tentar fazer aqui. Eu vou baixar bem a opacidade dessa camada e vou tentar colocar o threshold dela para fora. Eu vou adicionar uma segunda camada aqui. Vou colocar a opacidade dela bem alta e com o threshold, aí deixa eu botar essa formiga para rodar, é que você tem que dar um torque retinho aqui com o mouse, é igual arremesso de disco, senão ela roda tudo troncho. Pronto, vai rodar troncho mesmo. Aqui, ó, na regulagem do threshold da segunda isocamada, que está com essa outra cor aqui, eu começo a separar estruturas. Eu começo a separar o sinal do exoesqueleto da formiga do sinal do miolo. Olha que interessante. Logicamente, na bunda da formiga, onde a gente espera que tenha uma maior quantidade de hidrogênio móvel, é onde aparece primeiro, e à medida que eu vou subindo o threshold, eu começo a ver conteúdo da cabeça da formiga e conteúdo do abdômen. Olha que interessante. Isso aqui é muito bonito. Isso aqui é fenomenal. Viva RMN. Beleza? Então, assim, isso aqui é 20% do que um software desse é capaz de fazer. Eu tenho recursos aqui de clipagem, então eu posso definir um clipping box. Para quê? Ah, não quero ver daqui para fora, quero ver só metade. Então, eu posso clipar. É um recurso que eu posso utilizar, inclusive, para tentar tirar esses artefatos aqui, ó. Tá vendo? Os artefatos da aquisição elipsoidal. Eu posso arrancar esses artefatos daqui com um clipping nesse sentido e com um clipping nesse sentido. Estou cortando um pouco da antena da formiga aqui, mas não tem problema. Pronto. A imagem já está mais limpa. Eu posso definir geometrias aqui, utilizar caixa. Eu posso botar essa formiga para rodar
vir aqui na aba de filme e gravar um vídeo, é assim que a gente exporta. Então, você bota a formiga para rodar, dá um start aqui, seleciona a resolução, contagem de frames e exporta um vídeo MOV. Ou eu posso simplesmente clicar nessa aba aqui e eu posso exportar esse tab e aí ele vai perguntar se eu quero salvar um arquivo de imagem, eu posso botar a extensão que eu quiser. Posso botar JPEG, fazer um GIF, PNG. Então, assim, o software é pensado para ser prático. Tá bom? Fico muito feliz que o nosso experimento com a formiga deu certo. Então, agora a gente não vai medir mais. Eu queria mostrar umas outras coisas para vocês em termos de capacidade de software. São 11h30. Josi, quando for 11h45, me avisa para a gente parar e fazer esse sprint, tá? Trazer todo mundo. Sim, pode deixar. Uma das coisas que eu queria mostrar para vocês era justamente a capacidade de processamento do ponto de vista de relaxação. Então, lembra que a gente viu aqueles mapas 2D, aqueles cortes bidimensionais, eu falei, pô, esse pixel de uma imagem de RMN, ele tem muita informação, ele não é só uma intensidade de pixel. Essa intensidade está pesada, ela está pesada por mecanismo de relaxação T1, mecanismo de relaxação T2, ela pode estar pesada por deslocamento químico, ela pode estar pesada por difusividade molecular. Então, se esse pixel tem essa informação e eu tenho uma matriz desses pixels, aquisitados com parâmetros diferentes, eu posso ajustar um modelo matemático e fitar os dados dessa matriz e fazer uma conta. Eu posso calcular T1, eu posso calcular T2 a partir de um pixel, de uma sequência dessa de imagiamento. Então, era isso aqui que eu queria mostrar para vocês, mas eu abri o estudo errado. É esse aqui, o feijão. Isso aqui é um estudo daquele feijãozinho, tá? Que eu plantei no algodão. Então, isso aqui é um caule de um broto de feijão dentro de um tubinho desse de 5 milímetros, mesmo que tá a formiga, o mesmo insert. Tá bom? Então, deixa eu ir na aba do Explorer aqui e abrir uma medida que já está pronta. Esse protocolo aqui é aquele protocolo MSME-VTR, que significa multi-slice, multi-eco, com tempo de repetição variável. O que que esse protocolo está programado para fazer? Aquisições em 2D, que eu posso fazer de um slice só, ou de um conjunto, milhares de slices de uma mesma amostra, posso varrer a amostra, mas esses slices vão ser adquiridos com diferentes tempos de repetição e diferentes tempos entre ecos, porque eu quero justamente ver a atuação dos contrastes de T1 e T2. Então, tem uma medida dessa aqui já feita. Deixa eu abrir essa medida. Agora eu vou... Eu não sei quantos slices eu tenho aqui, nem quantos tempos de repetição, nem tempo entre ecos. Então, deixa eu montar um grid aqui de 8x8 e eu vou começar a lançar... Deixa eu começar por aqui, melhor. Eu vou começar a lançar todas as imagens aqui aleatoriamente. Deixa eu encher esse grid. Eu vou botar todo mundo na mesma configuração de contraste e vou ordenar esses slices aqui para eles... deixa eu botar o tempo entre ecos indo para a direita. Deixa eu botar aqui o V2. Ah, pronto. Eu tenho só 4x8, então deixa eu mudar o tamanho do meu grid. 4x8, 8x4 vai ficar melhor, peraí. 8x4. Beleza. Ih, ficou ruim isso, 4x8 acho que estava melhor. Também 4x8. Então eu tenho... 4 tempos de repetição, ou seja, eu tenho o mecanismo T1 atuando de 4 formas diferentes e eu tenho 8 ecos. Ou seja, T2 está atuando de 8 formas diferentes. Então, deixa eu alinhar isso aqui. Como é que eu vou fazer? Vou colocar... Tá bom. Vou colocar o tempo de repetição 1 aqui. Eco 1. Ih, vai ficar ruim isso aqui para ver. Já sei. Vou fazer com grid 4x4. E aí eu escolho na mão os que têm a intensidade melhor. Isso aqui foi uma quantidade infeliz de slices, só para a visualização ficar melhor para vocês, para não ficar muito pequenininho.
Então tá, vamos escolher aqui o primeiro tempo de repetição pequenininho, 200 milissegundos, tá? E ele vai preencher da esquerda para a direita, do primeiro até os ecos subsequentes. Então, primeiro eco, segundo, terceiro, quarto eco. Tudo isso aqui, essa linha é para o mesmo tempo de repetição, tá? Aí eu aumento um pouco esse tempo de repetição. Então, vou colocar aqui, ó, 440 milissegundos. E preencho com os respectivos ecos. Para o mesmo... Opa! Fiz caca. Eco 1. Preencho aqui. Esse aqui. Eco 1. Preencho aqui. Então, tá. Aumentei daqui para cá um pouquinho o tempo de repetição. Vou 2, como a minha matriz está maior, se eu mandar ele preencher, ele vai fazer uma carga. Então tá, todos aqui com o mesmo tempo de repetição. Aqui, variável 3, eco 1, variável 3. Eco 2. Eu estou fazendo isso aqui manualmente porque o grid está menor do que o grid do dado, tá? Se eu mandar ele preencher automático, ele vai superpor um monte de coisa aqui, vai dar chabu. Eu escolhi esse grid 4x4 só para vocês conseguirem ver um pouco maior aí o que a gente está fazendo. Esse aqui é 3. Eco 3. Esse aqui é 3. Eco 4. 4. Eco 1. 4. Eco 2. 4, eco 3, 4, eco 4. Beleza. Do jeito que essas figuras estão aqui, o contraste quem está definindo é o sistema, isso está definido automaticamente. Mas eu posso pegar, por exemplo, o contraste que ele definiu para essa figura aqui e aplicar o mesmo contraste para todas as outras figuras, ou seja, eu posso copiar essa configuração aqui, ou seja, copiar o state desse slice, selecionar todos os slices e colar. Qual é a vantagem de fazer isso? Essa comparação aqui agora é uma comparação justa. Porque todos os slices eles estão na mesma escala de intensidade de pixel. Então, olhando para esse grid, eu consigo ter uma noção agora do que eu preciso fazer para ter um sinal ruído ótimo. A gente já sabe que quanto mais eu aumentar o tempo de repetição entre os blocos, mais sinal eu vou recuperar, mais sinal eu vou ter. Então, de baixo para cima, varrendo as linhas de baixo para cima, a gente está aumentando o tempo de repetição. Lógico, eu vou ter mais sinal. Mas aqui, onde a figura está boa, está me custando 3 segundos por repetição, ou seja, 3 mil milissegundos. É bastante coisa. Eu preciso saber se eu tenho tempo para fazer. Às vezes isso aqui já me basta, porque às vezes um ajuste fino feito num slice com esse parâmetro aqui, ó, já me revela alguma coisa, tá vendo? Por isso que essa brincadeira é importante, isso aqui faz parte dessa etapa de calibração de TR e de TE. Ah, sempre que eu vou da esquerda para a direita, eu aumento o tempo entre ecos, o T2 atua, o sinal desaparece, então eu já sei, via de regra, que o menor tempo entre ecos possível é o que vai me dar mais sinal, vai dar menos contraste de T2. Se eu tenho tecidos aqui dentro com mais contraste de T2, essa informação ela está guardada mais nesses slices do que nesses slices aqui, tá bom? Então, essa interface inicial ela me permite fazer isso para essas sequências 2D. É isso que já está calibrado no espectrômetro de hospital. É isso aqui que o pessoal já sabe fazer. É isso que já está prontinho, por isso que as imagens já saem bonitas do jeito que todo mundo quer ver. Uma outra coisa que eu queria mostrar para vocês é o cálculo. Eu falei e não fiz o cálculo. Então, se a gente for aqui em Image Sequence Analysis, eu tenho, deixa eu escolher aqui o último tempo de repetição, que tem bastante informação, e o primeiro eco. Pronto. Eu posso processar esse slice aqui, e eu posso brincar com essa região e calcular em tempo real
qual é o valor de T1? Então, está aqui os pontos. Ó. Eu tenho 4 tempos de repetição, primeiro, segundo, terceiro e quarto. Ele está ajustando esses dados experimentais pixel a pixel com essa equação aqui, que é a equação que rege o comportamento da magnetização longitudinal, e está calculando o parâmetro T1 pixel a pixel. Então, eu posso movimentar essa região e notem que ele está atualizando aqui essa curva de cálculo à medida que eu movimento a região de medida. Então, eu posso escolher obter valores de T1 ponto a ponto. Eu posso aumentar o tamanho dessa região. Eu não estou conseguindo fazer isso agora, não sei por quê. Então, deixa eu ver. Enfim, tem que clicar em algum lugar aqui que eu me esqueci agora onde é que é. Eu consigo aumentar o tamanho dessa região, eu consigo criar quantas regiões... Calcular T2. Pronto. Ele troca o modelo matemático, ele ajusta agora os dados para a relaxação transversal, a relaxação spin. Spin também tem uma continha aqui, a solução da equação de Bloch. E aí, está aqui a curva de decaimento da magnetização longitudinal. Eu tenho 8 ecos. Em cada slice desse, eu tenho 8 tempo entre ecos. Então, eu tenho 8 pontos aqui no meu dado. Ele ajusta esses dados e a mesma coisa. Ele me calcula T2 em tempo real. O que vocês estão vendo aqui embaixo, esse slice de baixo, tanto para o T1 quanto para o T2, é um mapa de valores de tempo de relaxação. Então, aqui eu tenho um mapa de T2 que vai de 0 aqui até 1 milissegundo, nessa escala aqui de cinza. E se eu trocar aqui para T1, eu tenho de novo um mapa de T1 que vai de 0 a 1 milissegundo nessa escala aqui de cinza. Então, tem muita informação, o pixel de imagem para RMN, tem muita coisa que a gente pode fazer. Eu queria ter tido tempo com vocês para fazer outros mecanismos de contraste, porque a sequência que mede difusão ela é riquíssima, ela tem muito mais coisa do que eu sei usar, inclusive. E a sequência que mede contraste por deslocamento químico também é muito interessante. Eu posso abrir ela rapidamente aqui para vocês verem. Eu mostrei os resultados desse estudo nos slides, mas está aqui. Essencialmente, essa figura aqui que vocês estão vendo, que parecem dois anéis separados, ela é uma figura dessa aqui. Ela é uma figura onde os dois anéis estão presentes dentro da amostra. Na verdade, isso aqui é um corte transversal de dois tubos concêntricos. O tubo mais interno está preenchido com óleo, é esse ponto mais claro, e o tubo mais externo está preenchido com água. Aqui, a parte externa do tubo se apaga mais rapidamente porque essa medida aqui tem contraste de difusão. A água tem um coeficiente de difusão molecular maior que o do óleo. Então, quanto mais ela andou da hora que eu comecei para a hora que eu terminei o experimento, mais o sinal vai ser atenuado. Então, o sinal da água desaparece primeiro e o sinal do óleo que está nesse ponto central sobrevive. Então, o contraste de difusão é uma forma de eu diferenciar água de óleo. E o deslocamento químico. É impressionante. Aqui, eu fui lá naquela aba da sequência que você define as frequências de ressonância, eu aquisitei um espectro do sistema todo, vi os dois picos lá, defini as duas bandas e disse, ó, primeiro você excita só essa banda aqui, ou seja, só esses prótons que estão nessa faixa, e o segundo você excita esses prótons aqui, e eu quero essas duas imagens. Pronto. Então, é impressionante que ele apaga dessa imagem de fora. Porque essas imagens foram aquisitadas com frequências de ressonância muito finas. O band width de aquisição aqui é muito fino e setado para um pico específico do espectro. Tá? Essas aquisições custam bastante tempo. Isso aqui, no fim das contas, são dois experimentos realizados em sequência, não é um experimento só. Então, tudo que você programar aqui, no final, multiplica por 2. E a sequência de difusão também custa muito tempo, porque a gente está imaginando várias componentes do tensor de fusão. Então, esse troço significa ao menos 6 combinações dos 3 gradientes. Então, tem que definir uma intensidade para GX, GY e GZ, e aí eu preciso imaginar pelo menos 6 componentes do tensor para eu conseguir reconstruir uma imagem daquela com contraste de difusão. Então, no caso do DTI, que é a imagem de difusão,
é ainda pior, porque qualquer coisa que você programar para fazer multiplica por 6 no final. Tá? Bom, é isso que eu queria mostrar para vocês. Eu e o professor Ivan, a gente espera finalmente que mais do que sair daqui sabendo RMN, que vocês saiam daqui cientes da capacidade que essa técnica tem, do quão amplo isso aqui pode ser utilizado em diversas áreas do conhecimento e do quanto de coisa que se dá para fazer com o imaginamento para RMN. Ou seja, passar essa riqueza para vocês, despertar essa curiosidade, eu acho que é o melhor que a gente pode fazer agora. No que diz respeito ao básico, ao fundamental da técnica, vocês têm no material de apoio o que é necessário para vocês se aprofundarem, para buscarem coisas extras. E é isso. Eu queria chamar o professor Ivan. O professor Ivan, acho que mandou uma mensagem, ele queria dizer alguma coisa. Eu vou parar de compartilhar minha tela aqui rapidamente. Professor, eu não estou te ouvindo. Você está aí? Eu estou te vendo. Alô? Agora está ouvindo agora? Está me vendo também? Estou. Ótimo. Bom, a minha internet caiu aqui no meio da sua aula, eu fiquei aí, a primeira parte, uma hora fora do ar, preocupado. Deu tudo certo. A formiga apareceu linda. Você não viu a formiga, então? Vi a formiga. Foi no começo. Pô, deu certo a formiga. Começou a dar umas travadas, aí caiu a internet. Eu falei, a lei de Murphy existe e funciona. Então, ainda bem que caiu a sua e não a minha, imagina. Exatamente. Eu fiquei preocupado durante um período que fosse a sua que tivesse caído, né? Bom, Bruno, eu queria falar algumas coisas a respeito do laboratório, né, do curso também. Primeiro que o curso ele vai ser disponibilizado, né, a partir da semana que vem a gente já pode colocar os slides, né, a Josi vai fazer isso, eu acho que ela já deve ter passado para vocês o link da página do grupo. E mais adiante, isso é uma coisa que não depende só de nós, mais adiante o vídeo também vai ser disponibilizado, de tal maneira que a gente vai ter o curso completo lá para quem quiser rever. Né? A informação que eu queria dar é o seguinte, né? Esse laboratório de imagens, né? O grupo de ressonância magnética nuclear do CBPF existe há 40 anos e mudou ao longo do... ao longo dos anos, né, foi mudando de foco, etc. Mas essa parte de imagens ela é muito recente. E ela aconteceu graças a um projeto do grupo junto à Petrobras. Esse equipamento que o Bruno apresentou, né, e todas essas imagens maravilhosas, aí, essa mágica da RMN, né, foi financiado pela Petrobras. Assim como o Bruno foi financiado, é financiado pela Petrobras e a Josi também. E a Josi. Estão contratados num projeto da Petrobras e a gente, ao longo desse projeto, que já existe há alguns anos, a gente fez a proposta de adquirir, né, um equipamento de imagens, né, visando aplicações em meios porosos. Eu não sei se o Bruno mostrou rochas porosas, essa parte eu estava fora. Veio ontem, rapidinho. Então tem uma tremenda aplicação em petrofísica, né, que a gente espera que vai prosperar e vai trazer ainda muitos frutos, né? Então, naturalmente, meu primeiro agradecimento é para Petrobras, né? O equipamento ele não é barato, né? Ele foi da ordem de $1 milhão, esse equipamento de imagens, né? E foi um upgrade super importante que veio no momento exato, né? E a gente iniciou essa linha de fazer imagens e o equipamento, né, ele foi instalado durante a pandemia. A gente adquiriu o equipamento, aí veio a pandemia e aí o primeiro pensamento é lascou. A gente não vai conseguir fazer a instalação do equipamento. Mas conseguimos, e o Bruno teve uma ação fundamental, porque ele fez uma série de... Tem um técnico no Brasil, né, que foi no CBPF e fez a instalação, mas depois o treinamento, principalmente essa parte de imagens, foi feito remotamente, né, e o Bruno estava lá fazendo imagem de Lego, imagem de formiga, etc. Então, nesse meio tempo, de dezembro para cá, né, porque isso foi já no final do ano passado,
Então, de dezembro para cá, a gente instalou esse equipamento e o Bruno se tornou um expert no equipamento e nessa ele arrumou um emprego na Bruker. Então... Primeiro caminho. Foi ótimo, foi ótimo. Então, meus agradecimentos aí ao pessoal da Petrobras. Não sei se o Bernardo está assistindo, mas se ele tiver, ele está representando a Petrobras. Então, agradeço muito, né? E espero que o projeto continue, né? A gente continue fazendo coisas nessa parte de imagens, né? Agradeço também, naturalmente, o Bruno, apesar dele ser um membro do grupo, né? Em geral, a gente não agradece o membro do grupo. Falar, tem que agradecer. Eu que tenho que agradecer você pela oportunidade e a Petrobras por ter acreditado no grupo. Assim, deu tudo certo, né? No final das contas, né? E a Josi também, pelo empenho dela, pela disponibilidade, né? E, finalmente, a audiência, o pessoal que ficou firme aí durante essa semana. Espero que tenham apreciado o curso. E, novamente, né, eu quero reforçar que o laboratório de ressonância magnética do CBPF é um laboratório aberto. Isso significa que qualquer pessoa no Brasil que tenha interesse em desenvolver projetos de ressonância magnética em imagens ou em outras aplicações podem entrar em contato e podem rodar experimentos no laboratório. O equipamento ele funciona remotamente, né? É possível acessar. Não tem só esse equipamento aí, que é um equipamento de RMN de alta resolução. A gente tem outros equipamentos que servem para outras coisas mais rotineiras. O laboratório está aberto. Quem tiver interesse, basta entrar em contato e a gente tira dúvidas e diz como é que tem que ser feito, etc. Bom, então, mais uma vez, obrigado. Eu diria que esse curso foi um sucesso total, né? Foi foi muito legal, valeu a pena fazer. Há uma vantagem em fazer remotamente, que é poder atingir um número maior de pessoas, né? Se a gente tivesse num curso presencial... a gente já fez isso, né? A gente já deu esse curso outras vezes, né? sem a parte de imagens, e aí teve visitas aos laboratórios, né? Mas era uma visita em grupos, né? O pessoal entrava no laboratório e, bom, não, isso não difere muito do que foi feito hoje. Você vê o laboratório virtualmente, né? Mas quem tiver interesse em meter a mão na graxa, é só entrar em contato, tá? O uso do equipamento, ele não necessariamente implica em colaboração, nada disso, né? As colaborações, elas podem acontecer naturalmente, mas se o usuário for apenas quer fazer medidas, às vezes até experimentos de rotina, né? Podem entrar em contato. Para nós é uma obrigação atender, né? Porque esse equipamento ele foi comprado com essa premissa de ser um equipamento multiusuário e de fato, para nós é bom que tenha gente, grupos de fora, né? E grupos de outras áreas, de química, ou os biólogos, se tiver gente de medicina. Não cabe uma pessoa ali dentro, mas cabe um cérebro de rato. E os ratos, coitadinhos, né? Os ratos são os que pagam papo, né? Porque eles estão sempre... todos e rato, minhoca, mariposa. Exatamente. Deu bobeira aqui e vai pro tubo. Deu bobeira e, assim, depois que o bicho tá morto, é mole enfiar ele num tubo de 5 milímetros. Então, ele não reclama. Dá para fazer muita coisa. Tá bom? Então, obrigado mais uma vez a todo mundo. Não sei se o Bruno quer complementar. Eu fico por aqui. Quero agradecer também. A gente fica muito feliz de conseguir atingir tantas pessoas. A gente entende, desde a hora que a gente começa a conceber o curso, como é que a gente vai fazer um curso diferencial para físico e com a matemática. A lei de Murphy existe e funciona, viu? Porque está travando direto agora. Voltou? Ele voltou, falou que agora voltou. Está estável, agora voltou. Tá oscilando. Então, assim, a gente espera ter feito um curso não só para quem é de física, um curso para quem tem interesse
em aprender imageamento, em se aprofundar em imageamento e no futuro talvez buscar o grupo, seja para utilizar o equipamento, seja para fazer pós-graduação aqui no CBPF, que é um centro de excelência em pós-graduação. Então, eu acho que a gente conseguiu, de uma certa forma, atingir um grupo muito amplo. Eu fico muito feliz com a interação, eu fico feliz do experimento ter dado certo, vocês terem a chance de ver, de fato, a gente vivendo essa vida de física experimental e essa adrenalina de fazer as coisas funcionarem. Não é trivial, mas, por outro lado, é muito recompensador. E é isso. Obrigado mais uma vez pela presença de todos. E, pessoal, salvo engano, vocês têm autorização agora para abrir a câmera. E a gente queria fazer um print com vocês aí, para a gente salvar aqui para o futuro. Quem quiser, vocês não são obrigados a abrir, mas quem quiser participar do nosso print final, fica à vontade aí, por favor. Vocês podem abrir as câmeras. A gente não conseguiu migrar todo mundo. Tem bastante gente aparecendo. Algumas pessoas ainda estão sem permissão. E um dia vocês derem uma aula para uma turma de 50 pessoas sem ver ninguém, vocês vão entender que é um negócio horroroso. Então, finalmente eu estou vendo todo mundo. É um prazer conhecer vocês. Hoje é sexta-feira, eu já comecei os trabalhos. O professor Ivan está comemorando o final do curso já. Então, é muito bom ver a cara de vocês aí, porque a gente só fala para o slide, né? Fingindo, imaginando que vocês estão todos aí. Aqui, olha, o Marco Lima está dizendo aqui, não apareceu autorização. Nem todo mundo conseguiu migrar. Aqui, para mim, quase encheu a minha galeria já. Tem vídeo de bastante. Tá ficando bonito. Tá ficando bonito. É engraçado, eu não estou vendo, deve ser a maneira como eu estou disponível. Tem que mudar a visualização para a galeria. Isso. Fica lá no canto direito superior da janela do Zoom. Tem vários quadradinhos. Você clica em um conglomerado de telas, ele vai aparecer todo mundo. Bom, aqui do meu já dá para fazer um print, então dá um joinha aí todo mundo, dá um sorriso para a foto. Valeu, obrigado. Beleza. Legal, pessoal. Gente, foi um prazer. Para quem está fazendo outros cursos, um abraço aí. Josi está com a camiseta do Queda Livre hoje, olha lá, que legal. Estou de Queda Livre hoje. Busque Queda Livre no YouTube, hein? Só vou deixar a dica, Queda Livre no YouTube. Podia botar o link do Queda Livre. Banda Queda Livre, vou colocar aqui. Pessoal, a página do grupo está lá na escola, no site da escola, dentro da página desse curso específico, tá? Aí tem um link onde a gente vai compartilhar o material. Você mesmo pode colocar lá, Josi? Já tá lá. Ah, ótimo. Então, você botou o curso completo, os slides? Não, ainda não coloquei o curso. O curso a gente vai colocar na nossa página. Eu coloquei só o link para a nossa página. Tá bom. Beleza. O pessoal acha lá. Legal, pessoal. Valeu, obrigado aí. Obrigado pela presença. Boa semana para todo mundo. Checareca, semana que vem a gente se vê. Josi, semana que vem a gente se vê. A gente se vê online semana que vem, tá? Tá, beleza. Vou para CG, mas tô... Ah, é verdade, você tá indo. Tá bom. Mas tô online. Legal. Um abraço. Tchau, pessoal. Tchau, pessoal.